relógios, apita, a bola está rolando, vamos juntos curtir 90 minutos de emoção aqui no futebol da RPC. Jair, outra vez Urso. Pede o Everton, ganha bem, passa bem pela marcação, vai tentar chegar na grande área, lá vai o Everton Ribeiro, bateu pro gol. Gol! Do Coritiba, Everton Ribeiro, a jogada toda individual. Ele começou com o drible perfeito, limpou, passou por dois, foi chegando e bateu. Não foi um chute muito forte, mas... entrou, Vinícius foi e não pegou. Tá aí a festa da torcida Coxa Branca, 19 minutos. Aí a origem do lance. Ele vai passando, ele se aproxima e bate de perna direita. A bola vai lá no cantinho, sem chance para Vinícius. Primeiro tempo, 19, agora Coritiba 1 a 0. Uma jogada de coragem, né? Ele bateu meio de bico, a bola foi saindo do alcance do goleiro. Mas no posicionamento que o Marcelo Oliveira gostaria que ele ficasse. A aproximação que ele deveria fazer para o ataque foi exatamente o que ele fez e não precisou nem fazer o passe. Ele bateu para o gol, tirando do alcance do goleiro com a força suficiente para entrar. Um lance importante de destaque individual. Com isso, o Coritiba chega à marcação do primeiro gol. Quinto gol do Everton Ribeiro no Campeonato Paranaense, sexto nos últimos 7 jogos. Errado lá o Emerson. Vai ficar a sobra com o Ligueira. Tenta o lançamento de primeira para granjear a cobertura do Lucas. Ligueira tenta a sobra. Amorteceu no peito, entrou na área, tocou no meio. Agora chegou Furlan, voltou para Bruno Mineiro, bateu. Jogada foi de pé em pé até a grande área, depois da falha da zaga do Coxa. Bruno Mineiro, agora a festa da torcida rubro-negra. 24 minutos, primeiro tempo de jogo. Ele aproveitou bem a sobra. No lançamento que veio do Ligueira, passou pelo Fulan pro Mineiro. Se vê que a condição é legal. Ele bate de pé na esquerda, a bola vai pra rede. 24, tudo igual. 1 a 1 no clássico. O Atlético foi muito esperto. Os jogadores do Coritiba falharam no posicionamento e os jogadores do Atlético estavam muito atentos. Houve uma falha primeiro do Coritiba, da individual, vamos dizer assim, e depois uma falha de posicionamento, e disso tudo o Atlético aproveitou. O resultado mostra o equilíbrio das duas equipes dentro de campo. 12º gol do Bruno Mineiro no Campeonato Paranaense, artilheiro do time na temporada. O Ricardinho vai tentar bater de longe. Bola venenosa, largou, o goleiro voltou. Placar na Vila Capanema, a festa da torcida atleticana. Você vê aí, Vanderlei largou, Ligueira chegou na sobra, bateu e o Atlético comemorou a virada. 9 minutos, segundo tempo, Ligueira agora. Atlético vira 2 a 1 no Coritiba. Foi realmente uma bola venenosa, mas falhou o Vanderlei. Rebateu muito para longe do seu corpo, ele quis amortecer. A intenção do goleiro nessa bola é que ela seja amortecida e caia praticamente no pé dele, exatamente para não dar tempo do atacante chegar e aproveitar o rebote. E foi o que não aconteceu. E ressalte também o bom posicionamento e a atenção do Ligueira no lance, né? Que acreditou e fez o gol. Quinto gol do Ligueira no Campeonato Paranaense, um dos homens de confiança do técnico Juan Carrasco, e daqui a pouco o Zezinho no Atlético. Sai jogando pelo time do Coritiba, tocando para Emerson. Tentou o Emerson, tocou na cabeça do Tyberson. Emerson tenta corrigir, consegue, ficou para o Marcel, inspirou, ficou para o Emerson, vai virar para o gol, tocou Aquino. Gol do Coritiba, Anderson Aquino, número 17, empata o jogo de novo e faz a segunda festa da torcida Coxa Branca. 35 minutos, segundo tempo. Ele pegou a sobra de primeira, bateu no cantinho, sem chance pro goleiro. Agora tudo igual, veja só. Ela espirrou quando o Bruno Costa cortou, ficou ajeitada pro Aquino, tocou no canto, não teve jeito pro goleiro. 2 a 2 na Vila Capanema. Muitos dos gols do Anderson Aquino saem assim. Primeiro observando novamente uma falha da defesa e a bola sobrou para o Anderson Aquino e ele bate
sempre com essa marca registrada de sem muita força e tirar do alcance do goleiro. O Coritiba tinha melhorado, as alterações deram maior poder ofensivo ao time Coxa Branca, que chegou ao empate. Segundo gol do Anderson Aquino no campeonato, sexto na temporada. 2-2. O árbitro apita, fim de partida na Vila Capanema em Curitiba. 2-2 no primeiro clássico.